Recebi honrada o gentil convite para abrir este evento inédito, audacioso, cujo tema central é a paixão que inspira. Eu, que não tenho hábito de subir ao palco para falar, aceitei por considerar o próprio evento um ato de paixão. Constantemente sou considerada apaixonada pelo que faço e bem que gostaria de ser capaz de inspirar pessoas. Não fosse a minha paixão por esse teatro, eu não estaria aqui há 35 anos. Essa casa estava literalmente caindo aos pedaços quando assumi a tarefa de coordenar sua reconstrução, tarefa essa que levou 9 anos. Não satisfeita, inventei outro desafio, conseguindo 10 terrenos lindeiros dessa centenária casa para construirmos o complexo cultural, hoje o multipalco, com seus 17 mil metros quadrados. E assim, de paixão em paixão, de inspiração a inspiração, despeço-me deste inspirado público, desejando a todos uma exitosa e apaixonante temporada. Obrigada.